paulista sabe ser pobre como Jó, para com esta pobreza alcançar a riqueza maior, a riqueza melhor, a riqueza gloriosa, a riqueza suprema, a única riqueza que São Paulo quer, a vitória, a vitória, a vitória. Essa voz que conclama os paulistas para a vitória é de César Ladeira, um jovem estudante de direito que seria um dia o locutor mais famoso do rádio brasileiro. Em 32, César Ladeira se tornou o locutor oficial do Levante Armado, desencadeado pelos paulistas contra o governo provisório instalado pela Revolução de 30.